te convidando a compartilhar, a comentar e a fazer essa festa conosco, tá certo? Vamos adorando a Deus mais ou menos assim. Vem cá, vem cá, vem cá, adorar esse Jesus que nos enche de alegria, nessa terra nos conduz. Vem cá, vem cá, vem cá, adorar esse Jesus que nos enche de alegria, nessa terra nos conduz. Bênção de Deus, boa noite a todos que estão na escuta da live do Misael Vinícius e Banda. Já queremos desde já agradecer nossos apoiadores: Arraso Total Modas, Max e Veras Fretas e Mudanças, Churrasquinho do Valdir, Albino Borchat, Luiz Andrade Família, Loja Progresso, Artigos Gaúchos, SRC Estúdio, PK Sonorizações, T2 Produções, Marielle Duarte Decorações, Igreja Profética Deus e Maravilhas, em nome do pastor Alex Cordeiro. Desde já convidamos a você que está sintonizado conosco a compartilhar essa live do Misael Vinícius no Facebook do pastor Alex Cordeiro, também no canal do YouTube SRC Estúdio. Acompanhe louvores, peça sua oração, peça seu hino através do Facebook ali, do bate-papo. Desde já agradecemos a sua companhia nesta noite, você que está no celular aí, que esses louvores possam chegar até você como um louvor sincero, um louvor abençoado por Deus. Vamos lá então, Misael Vinícius e Banda. Yeah.
saio quando o Senhor me tocar. Não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir a unção de Deus sobre mim. Vai compartilhando aí. Não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui. Só saio quando o Senhor me tocar. E não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir a unção de Deus sobre todos vocês que estão compartilhando. Estamos na página do pastor Alex Cordeiro pelo Facebook. Você que quer assistir pela TV, pelo YouTube, você entra no SRC Studio, o canal do nosso amigo Cid, que está fazendo a técnica hoje, bênção de Deus também. O nosso amigo Natan, Deus abençoe a vida de você. Os músicos aqui, o Toniel, que está preparado aí para nos ajudar. O Julinho, que vai cantar daqui a pouco. Meus pais, Deus abençoe a vida dos meus pais. E todos os irmãos que estão aqui, o Everton, todo esse povo de Deus, maravilhoso, Flávio, eita, glória a Deus. Vamos mandando um abraço para os nossos patrocinadores, apoiadores, porque se não fosse a vida deles no nosso caminho, nós não estaríamos aqui. Deus abençoe. Desde já agradecemos a loja Arraso Total, Modas, Max e Vera,
Mudanças, Churrasquinho do Valdir, Albino Borchat, Luiz Andrade e Família, Loja Progresso Artigos Gaúchos, SRC Estúdio, PK Sonorizações, T2 Produções, Marielle Duarte, Decorações, Igreja Profética, Deus de Maravilhas, Imobiliária Santa Rosa, Barbearia Shalom e Fazenda Ferradura. Desde agradecemos nossos apoiadores que nesta live estão nos apoiando aí, seja com seu apoio espiritual, também financeiro, ajudando a todos que estão aqui nesta noite, levando o melhor do louvor Gaudério do sul do Brasil até a sua casa. Você que está nos assistindo, não importa aonde for, que Deus possa te abençoar cada vez mais. Aos nossos amigos também, cantor Adriano Santos, o Mário Júnior da banda Tchê Chaleira, o gaiteiro Lucas Bernardo, Josiel Macedo da banda Obras do Rei, Paulinho Dil dos Atuais, Flávio Mari e Família, Rock Júnior e Família, Tony Stark da Argentina, banda Paz de Esmeralda, Rio Grande do Sul, banda Atos 3 de Nova Prata. Um grande abraço aos nossos amigos lá, Joel, o Andy, o Guilherme, a todos lá de Nova Prata, MB Sonorizações, lá em nome do Marcelo também, grande abraço. E vamos lá com mais música, Misael Vinícius e banda. Te louvarei. Parece que não anda. Preocupações querem me fazer chorar. Mas é que o choro pode durar uma noite. E quando chega amanhã, a alegria vai chegar. E eu te louvarei, te exaltarei. E quando eu ver, ó meu rei, eu te louvarei, te exaltarei. E quando eu ver, ó meu rei. Lá na cruz o Senhor derramou seu sangue pra fazer a ponte entre mim e o Criador. Por isso sou grato o resto da minha vida. Pode vir o que vier, sigo amando meu Senhor. Sobrar uma nota de felicidade aqui que tá. Deus abençoe a vida de todos vocês. Tá, vamos cantando. Né, emocionado com esse baterista aí. Um chamamé para todos vocês aí. Mais ou menos desse jeito. Eu vivi nessa escuridão. Não tinha esperança, nem paz no coração. Mas Jesus com sua mão
já transformou. Andava no mundo, perdido e sofrido, mas com compaixão Jesus me encontrou. Cada dia peço em minha oração que Deus ilumine esse nosso caminho. Jesus, com tua mão, minha vida mudou, e por isso desejo nunca ser sozinho. Julinho passa aqui a adorar a Deus conosco, para dar um descanso na nossa voz. Você vai se alegrar, muito louvor de gaita aí para você. Um abraço a todos que já estão compartilhando. Compartilhe aí, compartilhe com seus amigos, com seus irmãos aí. Tem muita gente precisando se alegrar nessa noite de terça-feira. Então vai compartilhando aí, comenta a cidade que você é, e nós estaremos mandando um abraço para você, tá certo? É isso aí, gente. Para nós é uma alegria, aos nossos amigos que estão assistindo essa live. Eu estava dizendo para o pai do Misael ali, eu me lembrei quando o tempo da banda Azaf, o Misael era desse tamanho assim, e pegava aquela gaita e já louvava o nome do Senhor. Então, para nós é uma alegria. É. Então, é uma alegria, tá, Misael? Que Deus abençoe esses talentos, essa gurizada que está louvando o nome do Senhor. Mas vamos lá, vamos adorar o nome de Jesus. Pode chegar, venha que se entreverá, essa tua dor no peito Cristo pode aliviar. Pode chegar, isso não é ilusão. O que você tem que fazer é abrir teu coração. Vai lá, meu Deus! Ah, bonito, gente! Pode chegar, é que se tremerá. Essa tua dor no peito, isto pode aliviar. Isso não é ilusão, que você tem que fazer é abrir teu coração. Pode chegar, venha que se tremerá. Essa tua dor no peito, isto pode aliviar. Pode chegar, isso não é ilusão, que você tem que fazer é abrir teu coração. Quando eu vinha pra cidade, comprei uma erva pra cevar meu chimarrão. Mas de repente senti um aperto no peito, não teve jeito, era o meu coração que me dizia que alguém tava precisando. Naquele instante eu vi a salvação. Então parei sem ao menos hesitar, saí no mundo pronto pra evangelizar. Mas não importa onde você esteja, quando Cristo fala você tem que escutar. Aqui na terra você tem uma missão, e o prêmio então lá no céu tu vai ganhar. Mas não importa onde você esteja, quando Cristo fala você tem que escutar. Aqui na terra você tem uma missão, e o prêmio então lá no céu tu vai ganhar. Bate na palma da mão,
de ilusão. Deixe Cristo te dar o perdão. Se procuras a paz verdadeira, só em Cristo tu encontrarás. Sua vida será diferente, pois com Ele você andará. Isso aí, vai compartilhando essa live abençoada de Misael, Vinícius e Banda. Lembrando a você que está assistindo essa live, desde já agradecemos aos nossos apoiadores, que sem eles não seria possível essa live. Sabemos que é difícil, vários equipamentos, é espaço. Então, desde já agradecemos a loja Arraso Total Modas, Max e Vera Fretes e Mudanças, Churrasquinho do Valdir, Albino Workshop, Luiz Andrade Família, Loja Progresso Artigos Gaúchos, CSRC Estúdio, que está nos apoiando aqui, fazendo esta live, PK Sonorizações, Imobiliária Santa Rosa, T2 Produções, também aqui a Jaqueline, que está capturando aqui as imagens desta live abençoada, Marielle Duarte Decorações, Igreja Profética Deus de Maravilhas também, pastor Alex Cordeiro, está nos apoiando. Fazenda Ferradura, Barbearia Shalom, aqui Zico dos Santos, nosso batera. Banda JS Shalom, está na escuta, um grande abraço a todos aí. Também queremos citar apenas alguns irmãos que estão mandando um abraço aqui na live, aqui, pessoal do Cerro Largo, Tuparandi, Felipe, o João, a Sandra aí também, que estão mandando um abraço aí. Pessoal de Santo Ângelo, um grande abraço, Deus abençoe. Então, vai curtindo, vai compartilhando essa live aí com seus amigos, com seus familiares, que tem muito hino ainda pela frente e que esses louvores possam chegar até seu coração como os louvores abençoados por Deus. Amém? Vamos lá, então, Misael, Vinícius e Bandas com mais louvores. Chamando o companheiro Julinho aí para mais uma. Não me vejo sem Jesus, é mais ou menos desse jeito. Aí lá, gaiteiro! Abre a gaita aí para nós, abençoado de Deus. Não nos vemos sem Jesus, aleluia.
sonorizações, T2 Produções também, que está fazendo as imagens fotográficas nesta noite aqui nesta live. Marielle Duarte Decorações, Igreja Profética Deus de Maravilha, Pastor Alex Cordeiro, Imobiliária Santa Rosa, Fazenda Ferradura, Barbearia Shalom, nosso baterista Zico dos Santos aqui. Queremos mandar um abraço para alguns amigos aqui. Josi e família, Renan e Bocha, Felipe, o João e a Sandra, irmão Cinto e família, lá de Giroá, grande abraço. Roque Júnior, Pastor Roque, além dos nossos amigos que estão aqui, atrás dos bastidores aqui, né? Nosso amigo Júlio dos Santos aqui, pai do Misael, a mãe Marcos Vera, Jaqueline, da TV Produções. Nosso amigo Everton, sua namorada, a Mirelle, também o nosso sonoplasta lá, Natan, o nosso amigo aqui, que está fazendo a captura dessa live do SRC Studio. Então, desde já agradecemos a todos que estão nos assistindo, também o nosso amigo baterista lá, como é que é? Flávio, que está também lá, logo mais estará também fazendo a sua participação na live desta noite. E você que está assistindo e não nos apoiou ainda, temos projetos mais para frente, ainda mais lives, então entre em contato conosco e apoie esta ideia. Estaremos divulgando a sua empresa da melhor maneira possível e você estará nos abençoando também nesta live que está ainda por vir. Então vamos lá, demais Misael, Vinícius e banda. Compartilhe, curte, vamos lá, é com vocês. Isso aí, mandando um abraço para todos aí que estão conectados. Já vamos começar a cantar. Só quero pedir perdão se alguém, quem sabe você vai mandar, a gente não der tempo de mandar um abraço para todos vocês, mas vocês estão em nossos corações. E você que puder nos ajudar, entre em contato 9945-8642 para nós estarmos em mais uma live, se Deus quiser, daqui a alguns dias. Você que quiser também entrar em contato para agendas, a nossa banda tinha por um tempo ficado parada por via da pandemia, mas nós estamos de volta aí para adorar o nome do Senhor Jesus. E vamos cantar Dia de Festa, porque hoje é dia de festa, mais ou menos assim. Glória daqui de lá, de viola, cordão de...
essa gurizada que faz parte do Israel Band e toda a equipe que está transmitindo aqui. Nosso abraço apertado do tamanho do Rio Grande e a todos vocês que estão assistindo. São muitos amigos que estão assistindo, compartilhando, só queremos agradecer. Porque acima de tudo, nós queremos é adorar a Deus, louvar a Deus e agradecer a Deus. E transmitir em meio a tanta notícia ruim que tem circulado nas redes sociais, transmitir uma boa semente, transmitir uma boa notícia, dizer que amanhã será melhor. Levanta a cabeça, olha para frente, Deus é contigo, Deus não te desamparou. Cada um de nós temos uma missão aqui na Terra. Quem sabe a tua missão seja dizer uma palavra de ânimo a alguém. A missão de alguém é ajudar financeiramente ou de várias maneiras. Mas cumpra a tua missão e a tua vocação. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. E que Deus venha abençoar a todos que estão aqui envolvidos nesse trabalho e recompensar a cada um em nome de Jesus. Agradeço a Deus pela minha família e a mandar um abraço a todos os nossos familiares. Não temos como nomear ninguém, mas mandar um abraço a todos os familiares que estão assistindo, compartilhando e também orando por nós e nos apoiando. Em nome de Jesus. Que nessa mais de 10 anos de carreira do Misael, Missionário e Banda, muitos pastores e igrejas têm nos apoiado. Então você, quando voltar todas as atividades ao normal, você quer contar para um trabalho, contrate essa gurizada. Incentive. Dê força. Você que é pastor, responsável pelo trabalho da juventude, enfim, contrate, incentive. E eu tenho certeza, eu assino embaixo, que vai ter bênção em nome de Jesus. Às vezes as barreiras se levantam. Você que está assistindo a live, quem sabe em casa, sozinho, reflita, pensa nesse hino. Deus vai te abençoar. Faça uma análise da tua vida. E tenha certeza que Deus vai te dar uma direção em nome de Jesus. Às vezes as barreiras se levantam e querem ocultar o seu viver. E à noite na solidão do seu quarto, a sua companhia
você que é crente das mais antigas, você vai lembrar desse hino. E que Deus possa falar com você. Vai subindo devagar. Vai voando de mansinho, como o voo da gaivota.
tempo mais antigo, mais ou menos assim. Curioi Canarinho, mais de 50 anos atrás. Você pode orar, louvores entoar, mas salvar-se jamais. Cuidado, amigo, para não se arrepender quando for tarde demais. Jesus Cristo já morreu por seus pecados e de graça ele quer. Toniel, chega mais. É isso aí, você que está nos assistindo, desde já agradecemos a sua presença nesta live aí, compartilhe, agradecemos também nossos apoiadores, Arraso Total Modas, Max e Vera, Fretes e Mudanças, Churrasquinho do Valdir, Albino Borchat, Luiz Andrade e Família, Loja Progresso, Artigos Gaúchos, PK Sonorizações, Marielle Duarte Decorações, Igreja Profética Deus de Maravilhas, Barbearia Shalom, Fazenda Ferradura, também SRC Studio, que está fazendo a captura dessa live nesta noite, T2 Produções também, em nome de Jaqueline, que está fazendo as fotografias dessa live. Então você que está assistindo, obrigado pela sua presença, compartilhe, curte, mande para seus familiares, seus amigos, com certeza esta live através desses louvores, Deus estará abençoando a sua vida cada vez mais. Você que tem a sua empresa, que deseja nos apoiar, entre em contato com o Israel Vinícius, com o pessoal aqui da SRC Studio. Estaremos desenvolvendo aí uma maneira para você estar nos apoiando. Obrigado também àqueles irmãos que estão nos assistindo aí de toda a região, de fora do estado, também estão mandando um abraço, são vários nomes, não vamos aqui nominar para não deixar ninguém de fora, mas desde já agradecemos o pessoal que está comentando aí no bate-papo. Você que está nos assistindo, venha, através desses louvores, adorar a Deus. Então vamos lá com mais um pouco de Misael Vinícius e Banda. Agora você vai declarar com todos nós que a nossa vida é do Senhor Jesus?
Misael, Vinícius e banda, nesta noite, você que está assistindo essa live aí, desde já agradecemos você que compartilhou, que comentou aí, está comentando, mandando seu abraço aí a todos, não vamos nominar nome, mas obrigado aí, Deus abençoe a cada um de vocês que estão nos assistindo aí, adorando a Deus conosco. Desde já agradecemos nossos companheiros aqui do SRC Studio, que está fazendo a captura dessa live. Muito obrigado pela parceria. O Natan, que está sonorizando aí. A Jaqueline, que está fazendo a captura das imagens, fotografia aí, da T2 Produções. Desde já agradecemos a todos os apoiadores. E lembrando você que ainda não é apoiador e quiser participar das próximas lives do Misael, Vinícius e Banda, entre em contato conosco aí no Face do Misael. Estaremos colocando a sua logo aí na live e fazendo aí a divulgação do seu trabalho, da sua empresa aí, da melhor maneira possível. Agradecemos também a cada músico que está aqui, ao Kendi, ao Luan, ao Zique dos Santos, ao Lander, a todos que se fizeram presentes aí, ao Julinho, ao, como é que é o nome dele? Ao Flávio também, o Everton, não está mais aqui, mas agradecemos a todos. Então, vamos adorar a Deus mais um pouco. Então, agora, Ezequiel Santos. E aí, galera? Paz de Deus. Shalom, shalom. Quero agradecer aí, especialmente ao meu amigo Misael pela oportunidade. Agradecer ao meu pastor, Paulo Traxins. Sou do Ministério Mardi. Vamos ir para adorar.
deixar uma palavra de Deus para você. E quando eu abro a minha Bíblia no livro de Mateus, no capítulo 4, eu vou me deparar com uma história muito interessante que chamou a minha atenção. Que Jesus Cristo, ele sendo filho de Deus, ele vai passar 40 dias e 40 noites jejuando e buscando a presença de Deus. Só que a Bíblia nos diz, em Mateus no capítulo 4, que mesmo Jesus estando em consagração, ele foi levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Primeira coisa que eu quero dizer para você que está me escutando através dessa live: quem te leva no deserto não é Satanás, quem te leva ao deserto é o próprio Espírito Santo, para te fazer amadurecer. Porque quando o povo de Israel estava no deserto, eles precisavam de comida, eles tinham que clamar o nome de Deus. Eles precisavam de sombra, por causa do sol quente, eles tinham que clamar o nome de Deus. Para tudo que eles necessitavam, eles precisavam clamar o nome de Deus. O mar estava na frente, eles tinham que clamar o nome do Senhor para Deus abrir o mar. Eu quero dizer para você que está me escutando: esse deserto, o próprio Deus, ele te colocou, mas não foi para te matar, foi para te amadurecer e para fazer você entender que você não é nada sem a dependência de Deus na sua vida. A segunda coisa, para ser bem breve aqui neste lugar, o Espírito de Deus, ele leva Jesus ao deserto. E a Bíblia vai nos dizer que o diabo, ele vai tentar a Jesus, mesmo Jesus estando em consagração. Eu não sei se você que está me ouvindo é cantor, é profeta, é pregador. Eu não sei o que você é. Não sei se você ministra em alguma igreja, se você apresenta uma adoração a Deus. Eu não sei. Mas eu sei de uma coisa: o diabo, ele sabe a tua fraqueza. E é exatamente no teu ponto fraco que o diabo vai vir te tentar. Porque o diabo sabia que Jesus, ele estava com fome. E é justamente isso que ele vai chegar diante de Jesus e vai dizer: Jesus, você está com fome, né? Toma essa pedra e transforma em pão. Tem muita gente tomando pedra na sua vida e achando que é pão. Tem muita gente pegando pedra na sua vida e achando que é pão. Eu vou ser mais claro para você entender: você está carente, vem um relacionamento do Satanás para sua vida, mas você pega aquilo como se fosse uma bênção e na verdade é uma maldição. Você está desempregado, aí você pensa se abrir uma porta, e muitas vezes essa porta vai ser uma porta que vai te tirar do projeto de Deus. Eu quero dizer para você que está me escutando, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu quero profetizar na sua vida que o diabo nunca mais vai te enganar. Que a partir de hoje, desta live, o Senhor Deus vai te dar visão espiritual para você entender os projetos de Deus na sua vida. Para encerrar aqui essa minha parte, a Bíblia nos fala que o diabo, ele leva Jesus até o monte mais alto e mostra todos os reinos do mundo e a riqueza de todos eles. E quando Jesus Cristo, ele olha todas as riquezas do mundo, o diabo olha para Jesus e diz: oh, Jesus, eu posso te dar tudo isso se você prostrado me adorar. E Jesus, ele vai olhar e vai dizer: sai, Satanás, porque somente ao Senhor adorarás e somente a Ele prestarás culto. Eu quero dizer para você que me escuta, esses dias eu estava no meu carro vindo da cidade de Cruz Alta, eu recebi um link de um vídeo de um amigo nosso que acabou se afastando de Deus, hoje está famoso, está grandão, está na mídia, está isso, está aquilo. E eu cheguei na minha casa em Santa Rosa e eu dobrei meu joelho e comecei a falar com Deus: Deus, por que que a gente que está na presença de Deus é tão difícil da gente ser reconhecido? Por que que a gente que faz a obra de Deus é tão difícil das pessoas olhar para nós e nos aplaudir? E as pessoas muitas vezes saem lá fora, fazem, acontecem e ganham sucesso, fama, dinheiro, carrão. Eu comecei a me perguntar para Deus. Eu fui dormir e quando foi 3:30, 4 horas da madrugada, Deus, ele me acordou. Porque existe uma coisa: quando você não consegue dormir à noite, ou é duas coisas: ou é o diabo te oprimindo, ou é Jesus te chamando para orar. E naquela noite eu entendi que era Jesus me chamando para orar. E quando eu dobrei o meu joelho na madrugada, dentro da minha casa, lá para Xandarábia, o Espírito Santo de Deus falou no meu coração e disse: Misael, me diz uma coisa, Misael. De que adianta ter o seu nome reconhecido na terra e não ter o seu nome reconhecido no livro da vida? Tem muita gente que você é aplaudido na terra, tem muita gente que todo mundo quer ver o teu sucesso na terra, mas o teu nome ainda não foi citado no céu. Mas através dessa live eu quero profetizar que o Espírito Santo, ele mesmo, o melhor amigo, ele está te abraçando, você e a sua família. E Deus está dizendo:
dizendo: se você crê, se você crê, crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. Crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. Anagassuri amandagassé. Para encerrar minha parte aqui, não troque aquilo que Deus te deu por um momento de tempo, porque tudo que o diabo tem para você é só por um momento. Aquilo que Deus tem para você é eterno. Aquilo que o diabo te oferece é só por um momento. Aquilo que o diabo tem é só por um momento, é só por uma fase. Mas se você não for reconhecido na terra, saiba que tem um Deus que ele já citou o teu nome no céu. Aleluia. E ele está falando com você em nome do Senhor Jesus. O que é que os anjos vêm, que os fazem se prostrar? O que é que os anjos vêm, que os fazem cantar santo? O que é que os anjos vêm, que os fazem se prostrar? O que é que os anjos vêm, que os fazem cantar santo? Meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Milhares e milhares. Agora o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Seu amor me deu uma nova canção que me transformou e me deu uma direção. Me mostrou o que é o amor. E hoje eu posso ver. E hoje eu posso ver. Seu amor. Seu amor me deu uma nova canção que me transformou e me deu uma direção. Me mostrou o que é o amor. E hoje eu posso ver. E hoje eu posso ver.
sua casa, você vai orar juntamente conosco, tá certo? Você vai colocar diante de Deus as suas necessidades, e como humilde servo de Deus, eu quero orar pela sua vida juntamente com a banda aqui, e profetizar que Deus hoje está entrando na sua casa. Amado Deus e eterno Pai, em tua presença nós estamos aqui para te glorificar, porque não existe, Pai, presença melhor do que a sua. Não existe um lugar melhor que estarmos na presença de Deus. Obrigado por este momento, ó Pai, memorável, ó Pai, com os teus filhos. Eu peço a ti, Senhor meu Deus, entra na casa deste homem e desta mulher. Quem sabe essa pessoa que está depressiva, esta pessoa que está abaixo de remédio, esta pessoa que está vivendo uma vida só por viver, Pai, está vivendo uma mesmice. Eu profetizo que hoje a mesmice tem o seu ponto final, porque hoje a novidade de vida chamada Jesus Cristo chega para fazer a diferença, em o nome do Senhor Jesus. Louvado seja Deus. Vamos estar já fazendo uma sequência de vaneira aí, para já estarmos encerrando, tá certo? Para não cansar muito esses músicos, mas que barbaridade. E com essa sequência de vaneira aí, você vai se alegrar conosco. Quero chamar o Toniel aqui mais uma vez, mandando um abraço para o Bocha, o barbeiro lá de Tuparandi também, Rock Júnior lá de Boa Vista, pessoal lá do Mato Grosso, nossos parentes estão tudo lá na frente da TV escutando, Deus abençoe a vida de vocês, pessoal da Assembleia de Deus de Cristópolis na Bahia também estão conectados conosco, Deus abençoe a vida de vocês e muitas bênçãos Deus tem para vocês, está certo? Em nome do Senhor Jesus. Quero mandar um abraço para minha amiga Larissa que está ouvindo aí, nós. Alguém mais quer mandar um abraço aqui? Aí é o mandar um abraço para o Iporã, que ajeitou esses abençoados, o Cid, amigo dele, que agora é nosso amigo também, também o Cid que providenciou o Natan, que é nosso parceiro de lida, mas que barbaridade. Deus abençoe sua vida, Preto, Iporã, Lailto, todo o povo do Estação 4 lá, benção de Deus.
então, a todos que estão assistindo essa live, nosso muito obrigado, você que compartilhou, você que curtiu, você que está comentando aí, um abraço a todos. Lembrando nossos apoiadores dessa noite aqui, dessa live: Arraso Total Modas, Max e Vera Fretes e Mudanças, Churrasquinho do Valdir, Albino Borchat, Luiz Andrade e Família, Loja Progresso Artigos Gaúchos, SRC Estúdio, que está fazendo a captura dessa live nesta noite, PK Sonorizações, T2 Produções, em nome de Jaqueline, que está fazendo as fotografias, Marielle Duarte Decorações, Igreja Profética Deus de Maravilhas, Pastor Alex Cordeiro, Fazenda Ferradura, Barbearia Shalom, do nosso baterista Zique. Um abraço a todos aqueles das bandas também, que durante a semana ajudaram a compartilhar, a divulgar. Cantor Adriano Santos, Mário Júnior do Tia Chaleira, gaiteiro Lucas Bernardo, Josiel Macedo da banda Obras do Rei, Paulinho Dinho dos Atuais, Flávio Mari e Família, Rock Júnior e Família, Tony Stark da Argentina, Maicena, gaiteiro dos Garotos de Ouro, Banda Paz de Esmeralda, Rio Grande do Sul, Banda Atos 3 de Nova Prata, nosso amigo Joel Gomes lá. Um abraço a todos aqueles também que, de um modo ou de outro, ajudaram a divulgação dessa live, estão compartilhando, estão assistindo. Então, Deus abençoe e vamos lá de mais maneira. Isso aí, meus amigos. Tem muita gente pedindo aí, gaita chorona, vamos cantando então. Mais ou menos assim. Puxa gaita gaiteiro. Um abraço para meus amigos de todo o Rio Grande. Essa é o modo galvério do nosso Rio Grande. E no cantar do rugio da gaita que chora, em nome de Cristo, cansado da vida, cabisbaixo e sem direção, à procura da felicidade, por caminhos que são ilusões. Não importa qual o seu problema, depressão vai sumindo também. Onde tem uma gaita chorona, a tristeza vai embora, amém. Aonde tem uma gaita chorona, a tristeza vai embora, amém. Puxa, gaita, gaiteiro! Vinícius e banda. Chama o Lander mais lindo da assim. Na guitarra, Lander Paz. Na bateria, Zix Santos.
o chuveiro de chapéu tapeado, ele vai, vem chegando mais ou menos desse jeito. Obrigado a todos que fizeram presente nessa live, acompanhando através do Facebook, através do YouTube. Então, Misael, fazer as considerações aí. Fazer as considerações finais. Deus abençoe o Toniel, também a Jaqueline, a Mirelle, o Luan. Deixa eu ver quem mais está aqui. O Kendi, o Flávio, que está lá em cima. Deus abençoe. O Natan, o Cid, sua esposa também, o Julinho, que nos abriu essa porta para estarmos aqui. Deus abençoe a vida do Lander, que veio de Jiruá. O Zique dos Santos, o Luan Hack, Deus abençoe sua vida, também o seu pai. E, enfim, se eu começar a falar o nome de todo mundo, eu vou até a meia-noite aqui falando. Mas Deus abençoe todos vocês, alguns que estão desde o começo da live, outros que você está acompanhando agora. Eu quero dizer para você, seja bem-vindo à presença de Deus. A presença de Deus é isso, é alegria, é vontade de viver. Quem sabe você começou a assistir essa live, você estava depressivo, agora você está com vontade de viver. E é isso que nós queremos passar para você. Deus abençoe a todos vocês, em nome do Senhor Jesus. Também lembrando você que assistiu essa live aí, e talvez agora, devido à pandemia, você está querendo fazer uma live aí na sua igreja, e querer convidar o Misael e sua banda, e entre em contato com ele aí.
Misael, passa teu telefone aí, o pessoal quiser convidar o Misael e banda para uma live aí na sua igreja, seu evento aí. Isso aí, você que quiser contratar Misael, Vinícius e banda, a gente está disponível aí na obra do Senhor, 55 é o DDD, 99458642. Área 55999458642, está na lateral da tela, isso aí. Deixa eu ver qual a minha lateral aqui, isso, quase, aê, agora acertei, está na lateral da tela. Deus abençoe todos os patrocinadores que estão aqui embaixo, em nome do Senhor Jesus, meu abraço ao Nazi, Deus abençoe sua vida. E vamos fazer uma saideira então, para terminar então. Com tudo, certo? Deus abençoe a todos nessa noite, vamos lá, gaiteiro. Fazer a saideira contigo. Júlio dos Santos presente no evento. Contigo hoje, rapaz. E ouvi uma promessa na Bíblia aí, meu companheiro Misael. Vamos lá então, gente. Deus abençoe a todos. Essa é bonita pra todo mundo cantar. Glória, eu não vou querer ficar quando Cristo estiver.